Damos a sesión después de este interesante, sugerente comienzo. Vamos a pasar a conferencia de Marta Nunes da Costa, a que teño que comenzar, como se decía na inauguración das jornadas, agradecéndolle moi sinceramente o ter estado aquí con nós, porque en principio tivo apenas un mes que desde que soubemos que Celia Amorós non podía asistir. Por lo tanto, creo que hai que agradecerlle doblemente polo esforzo que supón estar aquí hoxe con nós. De Marta Nunes da Costa, tendes na documentación un breve currículum. Eu destacaría que fixo o seu mestrado en filosofía na New School for Social Research con Anne Heller e Richard Weinstein. Tamén fixo o seu doutoramento en ciencia política en este mesmo centro. Por lo tanto, sendo como é nestes momentos investigadora responsable de filosofía e teoría política no Centro de Estudos Humanísticos da Universidade do Miño, penso que a súa bagaxe pola súa formación xa nos dá a idea de cales son os seus eixes fundamentais de reflexión que están ben recollidos nos distintos títulos que tendes das súas obras, dos seus artigos, e que a mí me gustaría insistir na medida en que nestes momentos é investigadora responsable dun proxecto titulado Redefinindo a democracia para o século XXI, é obvio que cae de cheo nas reflexións que a nos nos interesan, porque ao longo dos seus textos, a parte desa bagaxe formativa da New School, vemos que están articulados a través deses rótulos ideas fundamentais para pensar a igualdade, que van desde cuestións de representación ou participación a cuestións de mitos, que creo que ten que ver tamén con esa parte que nos preocupa, que aludía o profesor Maiz, das emocións. Os mitos tamén funcionan, básicamente, por non decir casi exclusivamente, en ese ámbito. Vemos referencias claves á Ilustración, a Kant, pero tamén a Foucault ou a moitos outros da Escola de Frankfurt. Non vou a demorarme na presentación, porque creo que o tema que la vai abordar merece que lle dediquemos toda a nosa atención e seguir pensando e debatindo conxuntamente. O tema é os moitos e os poucos, quen conta para que, analizando as dinámicas de igualdade, participación e exclusión na experiencia do orzamento participativo. Quizáis a maiores diríamos dos moitos e os poucos, habría que falar do moito e o pouco, en singular. Sin máis, agradecéndolle de novo a súa presencha, eu paso a conferencia. Muito obrigada pelo convite. É uma grande honra estar aqui, poder conhecer com maior proximidade o trabalho que os colegas estão a fazer, e eu agradeço de coração a oportunidade de estar convosco e de estarem aqui presentes. Portanto, a minha apresentação surgiu no contexto de um trabalho que eu estou a desenvolver, e que se prende com uma reavaliação da teoria democrática contemporânea, e procurar saber como é que as experiências de participação, representação e deliberação podem ser redefinidas
E como é que nós podemos chegar a um modelo de democracia mais forte? Porque parece que, acho que ninguém vai discordar se eu disser que as democracias estão a viver uma grande crise e muitos dos ideais, dos seus ideais fundamentais, estão agora, com uma grande suspensão, e com um grande ponto de interrogação à frente, a saber, os valores de igualdade, de liberdade. E dos próprios fundamentos para que o sistema político possa ser sustentado. E, portanto, eu tenho um interesse normativo e procurei encontrar algum caso prático que me desse food for thought, que me desse um espaço para reconfigurar estas relações. Encontrei e estou a encontrar isso no orçamento participativo. E assim, com esta breve apresentação, eu quero tentar responder à questão quem conta para quê e analisar estas dinâmicas entre igualdade, participação e inclusão. Portanto, o orçamento participativo tem sido adotado como prática corrente em várias cidades e municípios no mundo inteiro. Começando com Porto Alegre, depressa se espalhou pelos países da América Latina, América do Norte, Europa, Japão e África. A sua força deriva do facto de trazer um novo sentido a conceitos fundamentais que têm moldado a teoria democrática até hoje, reinventando a relação entre participação, deliberação e representação. No entanto, o orçamento participativo confronta também desafios que têm a ver com o tipo de relação que é estabelecida entre algumas virtudes democráticas, a saber, as virtudes de igualdade, participação e inclusão. A minha apresentação tem três momentos. No primeiro, irei caracterizar o orçamento participativo olhando para as experiências de Porto Alegre, no Brasil e em Lisboa. Segundo, irei mostrar porque é que o orçamento participativo é relevante para a teoria democrática contemporânea. E de forma a fazê-lo, e tendo como apoio metodológico a seleção de virtudes democráticas feita por Robert Dahl e David Plotkin, defenderei que o orçamento participativo reflete um caminho potencial para chegar a um conceito e prática de democracia mais forte. No entanto, a força da democracia depende de um balanço delicado entre as virtudes democráticas, um balanço que também implica repensar as prioridades e que podem colidir com alguns ideais democráticos. Seguindo esta linha de pensamento, entramos no terceiro momento da apresentação, onde irei inquirir acerca da relação mais propriamente dita entre igualdade, participação e inclusão, e espero responder à questão quem conta para quê. Assim, começando por contextualizar, o que é o orçamento participativo? O orçamento participativo é um processo de tomada de decisão que se estende geralmente pelo ano inteiro, no qual os cidadãos negociam entre si e com oficiais do governo a atribuição de capital para a realização de projetos em várias áreas, desde saneamento, creches, estradas, criação de vários tipos de infraestruturas, parques infantis, etc. A definição promovida pela Câmara Municipal de Lisboa, isto eles atualizaram há poucos meses, diz, e cito: "O orçamento participativo visa contribuir para o exercício de uma intervenção informada, ativa e responsável dos cidadãos nos processos de governação local, garantindo a participação dos cidadãos na decisão sobre a afetação de recursos às políticas públicas municipais e possibilitando, assim, ao Executivo Municipal corresponder às reais necessidades e aspirações da população." Reparem como esta definição põe aqui uma. É muito forte a nível normativo, implica intervenção informada, não é? De que há informação, de que há um sentido de atividade do cidadão, que o cidadão é ativo, e não só é ativo, como é responsável. Portanto, a questão da responsabilização que é essencial. Em traços largos, podemos identificar quatro momentos. Primeiro, o momento de diagnóstico, ou seja, a identificação dos trabalhos a realizar. Segundo, o momento de deliberação. Terceiro, o momento de tomada de decisão. E, por último, o momento de controle de que o trabalho está a ser eficazmente realizado.
Estes são os momentos que caracterizam o orçamento participativo enquanto iniciativa política. No entanto, a forma como o orçamento participativo se materializa vai depender de várias variáveis e elementos que diferem de cidade para cidade. Ou seja, a aplicação do orçamento participativo em cidades como brasileiras é bastante diferente da aplicação em cidades europeias. E isto deve-se a vários fatores, quer pela própria estrutura constitucional, a forma como a Constituição pensa a democracia e articula as relações entre representação e participação e deliberação, quer também pela própria tradição associativa da população e, por outro lado, a vontade política existente ou não para implementar iniciativas participativas assim. E, assim, antes de explicar porque é que eu penso que o orçamento participativo tem um papel fundamental na reconfiguração do paradigma democrático atual, quero falar um bocadinho deste contexto jurídico português e brasileiro. E, começando pelo brasileiro, a Constituição Federal de 88 define o Brasil como uma democracia representativa e participativa, dando uma base constitucional para a participação dos cidadãos na gestão pública. Ao fazê-lo, introduz também uma descentralização, conferindo aos municípios uma maior autonomia e uma dinâmica local específica. Não é? Tem três níveis distintos, o federal, o estadual e o municipal, e o órgão executivo depende diretamente do presidente, do governador e do prefeito, que são eleitos por sufrágio universal direto e não são responsáveis perante as assembleias federais, estaduais ou municipais, uma vez que estes não podem nem designá-los nem demiti-los. Olhemos para o caso de Porto Alegre em específico. Tendo em conta que as decisões dos conselheiros do orçamento participativo são tomadas dentro da estrutura do órgão executivo de Porto Alegre, a participação promovida aqui é uma participação com poder real, que deriva, ou seja, desta participação deriva uma proposta de orçamento efetiva a que a Câmara dos Vereadores, o que corresponde em Portugal à Assembleia Municipal, realizará apenas mudanças se estas forem estritamente necessárias e dentro dos poderes legais que lhe são permitidos. Ora, Porto Alegre tornou-se uma referência mundial por representar muito bem o poder da democracia direta dentro de uma metodologia e estrutura democrática representativa. Instituiu assim um novo paradigma de relação entre o poder público e a sociedade, sendo capaz de responder às pressões do tempo e da mudança política. Convém, porém, notar que Porto Alegre é pioneiro, exemplar e exceção. Como já mencionei, nem todas as regras que servem em Porto Alegre podem ser decalcadas e copiadas para outras realidades. Há diferenças radicais entre o orçamento participativo brasileiro e latino-americano e o orçamento participativo europeu. Por exemplo, enquanto que no Brasil o orçamento participativo se afirma como mecanismo de reivindicação das classes sociais mais carentes, traduzindo-se na realização de obras públicas que visam combater essas carências, e se afirma igualmente como mecanismo de combate à corrupção e de promoção de transparência da administração, redistribuição de meios e inclusão da população, o orçamento participativo na Europa tem uma abordagem pouco convencional. De facto, na Europa, a grande maioria das experiências tem um caráter meramente consultivo, não se apoiando em regras claras como Porto Alegre, e envolvendo não as classes mais desfavorecidas, mas sim a classe média. Um fator distintivo e que resulta em modelos de orçamento participativo radicalmente diferentes diz respeito também ao papel da participação local e da mobilização cívica. A articulação entre a participação e a política institucional é muito fraca e a sociedade civil não está suficientemente sensibilizada para este fenómeno. Isto pode dever-se a vários fatores, ou desencanto político, ou a falta de conhecimento, ou outro. Se olharmos agora para o contexto jurídico português, confrontamos-nos com um ponto de partida bastante diferente do brasileiro. A Constituição da República Portuguesa de 76 veio pôr fim a 40 anos de governo autoritário, afirmando-se democrática pelos seus princípios e visando, cito no artigo 2º, a realização da democracia económica, social e cultural e o aprofundamento da democracia participativa. Ou seja, a democracia participativa afirma-se como meta a atingir, explica que o funcionamento de muitas instituições seja conformado ao nível constitucional. No caso português, a democracia reveste-se de legitimidade através da Conferência da Igualdade de Voto.
Ao fazê-lo e ao reduzi-lo, de certa forma, todas as vertentes democráticas a este ato eleitoral, reduz substancialmente a uma igualdade formal que se distancia da necessidade de responsabilização que advém da consciência que a sua tomada de decisão pode ter consequências reais na dinâmica do poder político. Ou seja, ao enfatizar o direito de voto, cria-se uma desconexão entre a população e o poder, ou a noção de que a vontade geral, pegando numa terminologia do nosso caro Rousseau, não se revê no exercício concreto dos políticos eleitos. Essa é uma das razões para que a democracia portuguesa se sinta desacreditada pelos seus cidadãos, e daí existir também uma maior necessidade de aproximar a população do poder de tomada de decisão e integrá-la nas formas de deliberação e governação. O aprofundamento da democracia portuguesa depende, antes de mais, da dinamização dos seus mecanismos participativos dentro do contexto de representatividade que a caracteriza. Ora, para quem, como vimos até agora, há várias formas de aplicar os princípios do orçamento participativo de acordo com as circunstâncias e especificidade de cada região ou município. A forma de instanciação vai depender de várias variáveis. Por um lado, a relação entre governo central ou federal e os seus municípios. Por exemplo, o sistema federal brasileiro permite que seja atribuído entre 2 a 10% do total destinado a gasto público para o orçamento participativo, enquanto que em Portugal a independência financeira concedida às autarquias locais fica condicionada pela lei de enquadramento orçamental e, portanto, cria uma estrutura ligeiramente mais rígida e é mais difícil para as próprias câmaras terem autonomia para propor e para dispor do dinheiro com obras públicas. Em segundo lugar, tem a ver com, como eu já disse, o historial participativo da própria sociedade civil, que se tem revelado um fator determinante na implementação com sucesso do orçamento participativo em várias cidades do mundo. E em terceiro lugar, depende também da politização em torno do orçamento participativo. Para quem conhece ainda pouco do caso português, até porque ainda não há assim tanta informação como isso disponível, convém notar que uma das diferenças radicais entre os dois países é que, ao contrário do Brasil, onde o orçamento participativo tem um caráter decisional ou co-decisional, ou seja, onde as decisões tomadas pelos cidadãos nas reuniões têm um papel decisivo na determinação das obras ou causas a receberem dinheiros públicos, em Portugal o orçamento participativo adquire uma função geralmente só consultivo, com exceção de São Brás de Alportel, que é uma pequena localidade no Algarve, e agora Lisboa, que se está cada vez mais a passar para o co-decisional e não só consultivo. A iniciativa Orçamento Participativo Portugal, ao contrário do caso brasileiro, onde foi o resultado de duas variáveis essenciais, a saber, a própria mobilização da sociedade civil e o associativismo pré-existente em Porto Alegre, combinado com uma vontade política encarnada no Partido Trabalhista, em Portugal estas variáveis não estão disponíveis, pelo menos de forma suficientemente forte para se materializarem resultados. Pelo contrário, em vez de ser o resultado de movimentos imanentes à população portuguesa, o orçamento participativo tornou-se possível devido ao financiamento de um programa, que é o EQUAL, que é um observatório de apoio à adoção, à criação de redes, à organização de eventos e recolha documental de processos participativos locais. E o projeto de programa Escolhas Orçamento Participativo Crianças e Jovens, também em fase experimental. Tendo em conta que é um processo consultivo, isto revela também, já à partida, a falta de ligação da cidadania a mecanismos participativos e daí a importância de tentar implementar o orçamento participativo em Portugal, não só como escola e prática de cidadania, mas também como instrumento na reconfiguração da democracia portuguesa de acordo com os seus ideais de justiça social, propondo-se alcançar a meta de se tornar então uma democracia mais participativa. Por agora, vejamos em traços largos o que é que encontramos em Portugal. Eu faço aqui um parênteses. No Brasil temos, estão em ação já 140 municípios a trabalhar todos os anos, ininterruptamente, no orçamento participativo. Isto prefaz aproximadamente 5% da totalidade.
Em Portugal temos 12 autarquias, de um total de 308, e 4 freguesias, de um total de 4.258. Se nós olharmos só para os números, no caso brasileiro, dir-se-ia, é uma percentagem relativamente pequena, ou bastante pequena, mas que o seu, a sua importância é tão grande que tem, de facto, a tendência para se alastrar e para contaminar para outras cidades. E mesmo que não se espalhe a todas, que cubra todos os municípios do Brasil, já é uma grande vitória ter esses 140 municípios e, se calhar, poder chegar aos 10% dos municípios. No caso de Portugal, o número, vemos que proporcionalmente o número também é muito reduzido, mas devemos perguntar, por um lado, porquê que é tão reduzido? E porquê que, para onde devemos olhar para que possamos explorar condições de possibilidade para a implementação do orçamento participativo, aprofundar nos que já existem e desenvolver nos que ainda não existem? Pronto. O caso de Lisboa é um caso interessante porque tem vindo, primeiro foi a primeira cidade europeia a implementar o orçamento participativo em 2006-2007 e pode-se dizer que está a tornar exemplar na forma como tem cativado a participação dos cidadãos e como com o orçamento que têm disponível têm conseguido fazer obras que vão de facto de encontro aos interesses da população local. Em Lisboa, o Orçamento Participativo é uma iniciativa que se prepara e constrói ao longo do ano, tendo várias etapas de trabalho. A primeira corresponde ao período de preparação, onde se faz geralmente uma avaliação do ano anterior, prepara-se um novo ciclo e aprova-se a verba a executar. Geralmente tem sido 5% do Orçamento Municipal. O segundo momento corresponde ao momento de execução, entre março e abril. E aqui o trabalho prende-se essencialmente com a divulgação do Orçamento Participativo para o ano em questão, participação pública através quer da internet, quer das assembleias participativas. Num terceiro momento, entre maio e julho, passa-se a uma análise técnica das propostas e formulação de projetos, assim como a elaboração dos projetos a submeter à votação. No mês de setembro, entramos na quarta fase, correspondendo a um período de votação nos projetos. E, por fim, entramos no período de avaliação, onde se faz uma análise do processo e se apresenta publicamente os resultados. Realiza-se ainda um inquérito de avaliação e incorpora-se os projetos votados na proposta de plano de atividades e orçamento municipal. O caso de Lisboa tem-se revelado interessante por ter evoluído consideravelmente desde o momento em que o processo era meramente consultivo e com uma participação reduzida dos cidadãos, a este ano onde o orçamento adquire finalmente uma componente co-decisional e onde a participação tem aumentado significativamente de ano para ano. Por exemplo, este ano a Câmara dispôs de uma verba de 5 milhões de euros a ser dividida por 5 projetos selecionados entre 228 que estiveram à disposição dos lisboetas numa votação que decorreu durante o mês de setembro. Este ano, portanto, neste mês de setembro, quando houve a votação nos projetos, registaram-se quase 18 mil votos, o que representa um acréscimo superior a 50% face ao ano passado. Portanto, isto é um indicativo de que está a evoluir e estão a chegar à população e, portanto, deve-se a vários fatores. Por um lado, um melhoramento na estratégia de comunicação e informação dos cidadãos de que o orçamento participativo existe e é relevante. Por outro lado, uma melhor articulação entre os debates promovidos pelas assembleias participativas e a internet, como espaços essenciais de participação. A utilização da internet como espaço de participação e votação nos projetos é um traço distintivo do orçamento participativo em Lisboa. No entanto, embora reconhecendo a internet como elemento essencial na comunicação dos dias de hoje, podemos-nos também questionar até que ponto é que o uso da tecnologia não limita a inclusão e, portanto, a igualdade de participação entre os cidadãos lisboetas. E voltarei a esta questão mais tarde. Por agora, quero apenas mostrar que, independentemente dos desafios, limitações ou problemas que o orçamento participativo possa levantar, é um mecanismo que tem todo o potencial para reforçar os níveis de democracia das nossas sociedades. Lembrando Tocqueville, para resolver os problemas das democracias, nada melhor do que mais democracia.
Ora, a importância que atribuo ao orçamento participativo prende-se com a capacidade de, em primeiro lugar, introduzir novas premissas na equação, isto é, novos atores que não estão politicizados nem incluídos na política mainstream. Isto é claro na medida em que se apela a uma participação direta dos cidadãos, com interesses específicos na localidade onde vivem, e são estes que podem detectar os pontos que devem ser melhorados, quer nos seus bairros, quer na cidade como um todo. Com efeito, o orçamento participativo apela à participação do cidadão comum sem requisitos prévios. Em segundo lugar, o orçamento participativo vem contrariar a ideia de que a política, ou o processo de tomada de decisão com impacto no todo social, só pode ser feita por uma elite com conhecimento especializado. Assim, apresenta-se como um mecanismo essencial na criação de verdadeira igualdade de oportunidades de participação e inclusão. Ao desmistificar o orçamento participativo torna a política acessível ao cidadão em geral, independentemente do seu nível de educação e contribuindo, portanto, para um projeto de educação e cidadania democrática. Em terceiro lugar, permite explorar novas formas de relação entre participação, deliberação e representação e assim combater o déficit democrático que tem vindo a afirmar-se como traço dominante das democracias contemporâneas. Por agora quero passar ao segundo momento desta apresentação, identificando o espaço do orçamento participativo na teoria democrática através de uma análise de tipo de relação que é estabelecida entre as virtudes de igualdade, participação e inclusão. Ora, Robert Dahl, seguido por David Plotkin, fez um levantamento das virtudes democráticas e é um levantamento que eu considero bastante útil quando queremos analisar, para lá das virtudes em si, as relações que se estabelecem entre elas e assim tentar perceber de que forma é que o paradigma democrático se está a metamorfosear. Estas virtudes são cinco: participação efetiva, igualdade de voto, entendimento iluminado, inclusão de adultos e controle de agenda. Sem avançar para mais considerações, podemos reconhecer as várias virtudes da democracia que operam no orçamento participativo. A dimensão de participação, onde todos os cidadãos são convidados a entrar. A dimensão do entendimento iluminado, onde os cidadãos são confrontados com o aprofundamento do conhecimento dos assuntos sobre os quais terão de deliberar e tomar decisões. A dimensão do controle da agenda, onde se tem de estabelecer a lista de prioridades dos trabalhos que podem ser feitos e, portanto, onde a capacidade de negociação também se torna visível. Mas também podemos identificar a dimensão mais substancial da representatividade, onde num segundo momento do orçamento participativo se assiste a uma transferência de poderes dos cidadãos para os seus representantes, assim como a dimensão da deliberação, onde os cidadãos discutem sobre os temas na mesa e têm a possibilidade de rever as suas próprias posições, agora com maior conhecimento de causa. Por fim, identificamos a dimensão da tomada de decisão, refletindo as dimensões anteriores, assim como a dimensão da responsabilização, relacionada com a necessidade de transparência das operações e decisões tomadas e na fiscalização das obras de forma a evitar corrupção e aumentar os níveis de confiança da população em geral, oferecendo, portanto, um incentivo para a própria participação. Todas estas virtudes desempenham uma função essencial, mas também metodológica na análise das experiências do orçamento participativo. Vejamos. Quando falamos de participação e dizemos que é um processo aberto virtualmente a todos os cidadãos, não quer dizer, porém, que todos participem, nem que todos sejam incluídos. De que forma pode a experiência do orçamento participativo redefinir a relação entre participação, igualdade e inclusão? E agora quero olhar para as premissas. Uma das premissas essenciais a qualquer democracia é a premissa de igualdade, muitas vezes convergente com o direito de participação, em que cada cidadão conta por um voto e um voto apenas. Com efeito, o facto de cada cidadão poder votar apenas uma vez garante a igualdade formal necessária à definição e manutenção da estrutura democrática. No entanto, sabemos por experiência que essa igualdade formal não é suficiente para garantir uma igualdade real entre os cidadãos. Ou seja, a formalidade do ato eleitoral e a possibilidade que cada cidadão tem de exercer o seu direito político de voto não altera a distribuição assimétrica de poderes nem da própria representatividade que a democracia visa assegurar.
É esta tensão entre igualdade formal e igualdade real que tem estado na origem de muitos movimentos sociais e políticos, partidários e extrapartidários. A luta pela igualdade manifesta-se na reivindicação de redefinição do próprio sistema representativo, na medida em que, para aqueles que não estão ou não se sentem representados, a igualdade de voto pouco ou nada adianta para mudar as suas vidas. A participação política, sua possibilidade e efetivação, vem trazer alguma esperança na mudança deste paradigma. Já que a igualdade de voto não é suficiente para garantir a igualdade real, é importante apelar e utilizar mecanismos participativos existentes dentro da estrutura representativa democrática para compensar as assimetrias políticas e locais. Assim, por exemplo, a participação política é conceptualizada como direito e dever no Brasil. Ou seja, não basta ter o direito formal de participação, através do voto, como o próprio voto se torna compulsivo e assume o estatuto de dever. Este dualismo direito e dever, que não encontramos em Portugal, reforça, no entanto, duas coisas que me parecem fundamentais. Por um lado, a ideia de que todos os direitos são acompanhados de deveres correspondentes. Por outro lado, a ideia de que, enquanto o direito pode permanecer na esfera do indivíduo singular, o dever cria a ponte entre o indivíduo e o outro, ou a sociedade. Ou seja, embora alguns teóricos questionem a legitimidade da compulsividade do voto, podendo até parecer algo paternalista, parece-me também inegável que o dever nos força a ter em conta a comunidade, mais do que ficar preso numa concepção meramente individualista ou libertária da democracia. Poderão alguns dizer que a compulsividade do voto trata a participação política como igualdade formal apenas. No entanto, faz mais do que isso ao mostrar ao cidadão que a participação não é apenas uma escolha simples entre participar ou não participar, mas sim uma escolha referente ao como participar. Veremos no próximo momento da apresentação as implicações de uma concepção mais alargada de participação. No entanto, percebe-se já que a leitura que aqui apresento traduz a minha convicção de que uma democracia melhor no futuro será aquela que se tornar mais forte e cuja força deriva da reconfiguração das relações entre representação e participação. Ou seja, uma democracia mais forte será uma democracia mais participativa, mas não necessariamente uma democracia participativa do corpo. Não é isso que eu estou a defender. Mas quererá participativa dizer mais inclusiva, isto é, qual a relação entre participação e inclusão e como é que esta se traduz numa maior igualdade dentro de um contexto democrático? Quando pensamos nas várias virtudes democráticas, Plotkin alerta-nos para o facto de nos inclinarmos, quase inconscientemente, a pensar que estas mesmas virtudes não só são compatíveis entre si, como também crescem juntas, ou seja, mais participação seria acompanhada por mais inclusão, por mais controle da agenda, por mais entendimento iluminado e por aí em diante. No entanto, tal não se verifica, muito pelo contrário. Ao privilegiarmos uma determinada virtude, por exemplo, a da participação, teremos de estar dispostos a pagar o preço face a outras virtudes, isto é, teremos de estar dispostos a chegar a um compromisso quanto ao nível que estaremos dispostos a aceitar como relativamente ou suficientemente bom em outras virtudes. Vejamos, se o nosso modelo de democracia favorece a premissa de participação, isto quer dizer que vai ter implicações na dinâmica das outras virtudes ou variáveis. Por exemplo, qual a relação entre participação e entendimento iluminado? Intuitivamente percebemos que à medida que a participação aumenta e os cidadãos se envolvem em reuniões locais, regionais ou nacionais, os cidadãos tendem igualmente a aumentar o seu conhecimento acerca do que está em causa. Tendo um conhecimento mais aprofundado das matérias, confere ao cidadão uma maior segurança e confiança no juízo de valor que faça acerca dessas mesmas matérias e no processo de deliberação em si mesmo que culminará na tomada de decisão. Por sua vez, este também fica numa melhor posição para controlar a agenda, na medida em que o conhecimento obtido lhe confere uma certa autoridade e legitimidade nas suas propostas. Estou a oferecer uma leitura simplificada da dinâmica entre as virtudes democráticas, mas penso que não estará longe da verdade. Agora, olhemos para a forma como o aumento de participação se vai refletir na inclusão e na percepção que temos de igualdade. Com efeito, igualdade de voto refere-se quer à igualdade enquanto participação,
quer igualdade enquanto inclusão, enquanto membros de uma associação política ou sujeitos ou cidadãos de um Estado que tem uma palavra a dizer quanto à escolha do modelo de governação. Mas participação exige várias condições para ser eficaz. Por um lado, exige tempo. Tempo para ir a reuniões e encontros, tempo para aprender e conhecer as matérias sob discussão. Por outro lado, participação tem um custo, na medida em que para participar nas reuniões se abdica de algo, ou do trabalho, ou da família, ou qualquer outra coisa. Tudo tem um custo e esse custo, avaliado individualmente, vai refletir-se no grau de inclusão das iniciativas participativas. O que veremos é que, apesar das virtudes de várias formas de participação, que em teoria pretendem colmatar ou transformar as desigualdades, muitas vezes estas mesmas estratégias criam novas formas de desigualdade ou reforçam as desigualdades já existentes. Então vejamos o caso do orçamento participativo e como é que estas variáveis se relacionam num contexto mais específico. Quando falamos de igualdade, e sem nos limitarmos à definição preliminar de igualdade formal, voto, versus igualdade real, se pensarmos nas condições, articulamos outros conceitos que dele advêm e que com eles estão intrinsecamente ligados e que problematizam e nos dificultam a tarefa de pensar a igualdade no contexto do orçamento participativo. Com efeito, a igualdade parece desdobrar-se em igualdade enquanto participação e igualdade enquanto inclusão. Embora estejam ligadas, são analiticamente distintas. A igualdade enquanto inclusão pressupõe que todos os cidadãos, em princípio, são incluídos no processo de participação. A igualdade enquanto participação pode pressupor duas coisas: que todos os cidadãos são iguais na medida em que eles participam efetivamente no processo, ou que todos os cidadãos são iguais na medida em que todos eles podem participar, mas alguns preferem não fazer. A participação distingue-se ainda da inclusão, na medida em que para participar é preciso estar incluído, mas é preciso também algo mais, apontando para uma dimensão mais ativa e não meramente passiva ou espectadora do cidadão. O que significa isto no contexto do orçamento participativo? À primeira vista, parece que o orçamento participativo vem reforçar a igualdade no sentido quer da inclusão, quer de participação política. No entanto, também aqui encontramos obstáculos que merecem ser explorados. O orçamento participativo promete combater um grande mal que tem afetado as democracias atuais, a saber, o déficit democrático, onde cada vez mais as pessoas participam cada vez menos. O que podemos observar de Portugal, Estados Unidos, Canadá, Espanha e tantos outros países é um decréscimo da confiança política dos cidadãos vis-à-vis os políticos, ou a elite política, ou ainda os tecnocratas, o que se traduz numa perda de confiança no Estado. Além disso, observamos também que os mecanismos participativos oferecidos por cada sociedade tendem a tornar-se cada vez mais consultivos e excluir a participação concreta dos cidadãos. A concentração da dinâmica democrática na sua dimensão representativa vem retirar da própria democracia as condições necessárias para que esta possa se ingrar. Afinal, quão democrática é uma sociedade que progressivamente se refugia mais em mecanismos que apenas servem para reforçar a exclusão social, a assimetria de poderes económicos e políticos e a unidirecionalidade do discurso em detrimento dos valores fundamentais democráticos de igualdade e inclusão. O que assistimos hoje é exatamente o questionamento do nível democrático nas nossas sociedades. Ora, o orçamento participativo tem o poder para romper com este padrão de assimetrias. No entanto, também ele está, de certa forma, refém da estrutura social e cultural pré-existente sobre a qual se edifica. Em teoria, é verdade que o orçamento participativo vem recuperar a importância da participação de todos os cidadãos no processo de discussão, negociação e tomada de decisão acerca do orçamento previsto para um determinado município. No entanto, quem participa? Serão todos os cidadãos do município? A resposta é claramente negativa. Das experiências que têm vindo a ser registadas a nível da análise das reuniões e da população que nelas participa, vemos que é uma pequena minoria da população em geral. Por exemplo, em Porto Alegre ficou claro que as pessoas já com experiência de participação nas suas associações locais têm uma maior predisposição para participar no orçamento participativo. Essa experiência reflete-se numa maior confiança para entrar no espaço público e ser ativo, ser capaz de formular os seus pensamentos e posições, falar em público, expor-se aos outros.
Podemos falar de inclusão porque não há, no entanto, um critério a priori que limite ou negue a participação a alguém. Todos os cidadãos são virtualmente bem-vindos e iguais. No entanto, se analisarmos os contornos desta igualdade, surgem questões. Por exemplo, há uma desigualdade à partida entre aqueles que participam e aqueles que não participam. Aqueles que participam contam como um voto ou uma voz. Aqueles que não participam não existem no espaço do orçamento participativo. Visto que as decisões tomadas dentro deste processo democrático irá afetar não só os que participam, mas os que não participam, que igualdade é esta? Outro problema que se levanta tem a ver com a igualdade entre aqueles que participam, porque nem todos participam da mesma forma. Ou seja, há uma diferença qualitativa visível entre aqueles que participam ativamente, não só indo às reuniões, mas apresentando propostas, defendendo argumentos e deliberando sobre as opções que estão na mesa, e aqueles que participam passivamente, indo às reuniões, mas sem se engajarem verbalmente. Esta diferença na qualidade de participação é importante para perceber se, dentro de um processo que tem potencial de reverter a tendência geral de assimetrias de poder, essas assimetrias não se acabam por manter. Por exemplo, a análise do orçamento participativo em Belo Horizonte e o levantamento que fizeram à população que participou mostraram que, enquanto que há uma igualdade relativa dos participantes a nível do género, educação, experiência ou trabalho, quando se passa para uma segunda fase do orçamento participativo, e aqui porque o orçamento, cada cidade tem, adapta os princípios às próprias condições que nela encontra. E no caso de Belo Horizonte, há de facto uma primeira fase que é essencialmente participativa e uma segunda que se torna mais representativa, que é uma delegação de poderes para um conjunto das pessoas que participam na primeira fase, delegam os seus poderes e elegem os seus representantes para continuar o processo. E, portanto, nesta primeira fase há, de facto, uma igualdade relativa entre género, educação, trabalho, tudo. Quando passamos para a segunda fase, a que exige essa delegação de poderes, os homens ocupam a maioria das posições de destaque e são também os que têm maior nível de escolaridade a desempenhá-los. Ora, estes, embora possam ter um conhecimento mais iluminado e, portanto, que os outros, com menor nível de escolaridade, respeitem e confiem, podem também ter outros interesses, a saber, os seus próprios, que podem ou não coincidir com os interesses de todos os que participam e são, em teoria, representados. Ou seja, neste processo levanta-se a questão da convergência ou não entre interesse público e interesses privados. Para lá da questão dos interesses, há também a questão dos lobbies e da pressão de grupos. Muitos dos que vão às reuniões podem ter uma agenda específica refletindo os interesses de um grupo em particular, que pela sua sabedoria, capacidade retórica e influência, acabam por controlar uma agenda que se cria mais ou menos desimpedida ou livre. Numa situação destas, há vozes que contam definitivamente mais do que outras. Como sair deste dilema? Uma das formas de tentar sair desta aporia é responder à questão através de uma abordagem dos interesses. Neste ponto, talvez fosse relevante mencionar os trabalhos realizados por Jane Mansbridge sobre reuniões locais nos anos 70, mas que a levaram a trabalhar uma distinção importante para o nosso propósito, a saber, a distinção entre democracia unitária e democracia adversária. Esta distinção não reflete a distinção clássica entre democracia participativa ou direta e democracia representativa. Pelo contrário, o que Mansbridge quer mostrar é que todas as democracias têm estes dois modos de ação, sendo empregos de acordo com a situação com a qual se deparam. Assim, porque é que eu vou buscar esta distinção? O orçamento participativo é um processo que se destaca pela sua originalidade e, ao mesmo tempo, por recuperar algo que era comum desde Aristóteles, a saber, a própria noção de bem comum ou interesse comum. Dentro do paradigma aristotélico, o que estava em causa no modo de gestão da polis era encontrar, através de encontros cara a cara entre iguais, onde nenhum é superior ou inferior ao outro, um consenso sobre a melhor opção para alcançar e manter o bem comum. Mansbridge infere daí o que passa a designar por democracia unitária, ou seja, um modelo que se baseia, por um lado, na existência de um bem comum, interesses comuns, por outro, na igualdade de respeito por si e pelo outro, o que facilita a comunicação e empatia entre os cidadãos,
E, finalmente, no consenso alcançado no seguimento dos encontros cara a cara. Este modelo distingue-se do modelo da democracia adversária, onde o ponto de partida não é o bem comum, mas sim o conflito de interesses, onde a igualdade é pensada como igual proteção de interesses e onde não se trata de alcançar consenso, mas sim chegar à regra da maioria, geralmente alcançada não por reuniões interpessoais, mas sim pelo voto secreto. Mansbridge diz: democracia adversária é a democracia de uma sociedade cínica. Substitui o interesse comum pelo auto-interesse. A dignidade do equal status, do estatuto igual, com os motivos básicos de autoproteção e os momentos de comunidade, de um conselho face a face, com a isolação de uma máquina de voto. Tal sistema convida à reação. Apesar da distinção, Mansbridge alerta para o facto de que só há deliberação e discussão quando os interesses não são totalmente comuns. Quando o interesse é exatamente o mesmo, não há necessidade de deliberar, isto parece evidente. Por outro lado, o que está aqui em causa na avaliação e gestão dos interesses não é a distribuição de igual poder, mas sim uma igual proteção de interesses, ou seja, quando os interesses são iguais, a questão da igualdade de poder torna-se irrelevante. E por este ângulo poderíamos já tentar sair do dilema acima descrito, dizendo que aqueles que não participam podem, no entanto, sentir-se representados na medida em que os seus interesses coincidem com os interesses dos que participam e, neste caso, conseguem determinar as prioridades da agenda. Esta distinção pode ser útil para o nosso propósito, no sentido em que podemos identificar as suas tendências ou modos de ação democráticos dentro da experiência do orçamento participativo. No entanto, se esta experiência for mantida e continuada no tempo, e se tornar nomeadamente uma instituição democrática, podemos também inferir que o orçamento participativo tem de facto potencial para redefinir as democracias contemporâneas no sentido de uma democracia que recupera a noção de bem comum, fazendo com que seja a partir deste que os outros conceitos possam ser igualmente reformulados. Por outras palavras, o orçamento participativo nada mais é do que apelar à participação dos cidadãos comuns para que, em conjunto, possam discutir e deliberar acerca do que pensam ser as prioridades em cada município e de como o orçamento disponível deve ser gasto. Ora, a confrontação de ideias e posições entre indivíduos e/ou grupos, se no momento inicial podem ser reféns de um modelo mais adversário da democracia, onde cada um procura defender os seus interesses, num segundo momento torna-se claro de que o consenso só poderá ser atingido por construção de um bem comum. Por exemplo, em Belo Horizonte, os cidadãos são convidados a visitar os locais que iriam sofrer melhorias caso o orçamento fosse destinado a eles. Este simples facto de levar os cidadãos a conhecer realidades que de outra forma não conheceriam, mas que, no entanto, são objeto de deliberação desses mesmos cidadãos, mostrou que, havendo mais conhecimento do que está em causa e das implicações de construção de infraestruturas em determinadas áreas, os cidadãos tendem a mudar de opinião e reformular as suas prioridades. Isto prova dois pontos fundamentais. Em primeiro lugar, que o processo de participação no estado de deliberação se torna mais justo e, portanto, equitativo quando há conhecimento de causa. A deliberação acontece quando, por um lado, o cidadão se abre a posições diferentes da sua, considerando a possibilidade de mudar de opinião. Por outro lado, quando a igualdade se torna um valor de facto, isto é, quando passamos do nível da igualdade formal, igualdade em princípio, à constatação de que a igualdade é algo que se deve conquistar diariamente. Conquista é esta que se faz com a adoção de medidas concretas, as quais o orçamento participativo pode proporcionar. Em segundo lugar, e no seguimento que acabei de dizer, isto prova também que a igualdade tem maiores possibilidades de concretização quando há uma noção de justiça parcial e não imparcial, na medida em que só esta pode responder às necessidades concretas das populações. Isto implica reformular não só a forma como as prioridades de cada democracia têm sido teorizadas e implementadas, mas também a forma como a própria noção de justiça tem sido teorizada ao longo das últimas décadas. No momento seguinte, passarei a fazer uma breve reflexão conclusiva acerca do que disse até agora. Depois de termos visto os perigos do orçamento participativo,
nomeadamente o perigo de que este venha legitimizar formas tradicionais de desigualdade e criar novas desigualdades. Podemos, no entanto, afirmar que este perigo não é específico do orçamento participativo em si mesmo. Este é um perigo que todos os mecanismos democráticos participativos trazem consigo, porque apela a uma componente mais ativa e proativa de cidadania que nem sempre é promovida pelos vários governos. Apesar disso, o orçamento participativo tem o potencial de transformar as relações entre as virtudes democráticas, podendo contribuir para uma reconfiguração do nosso sentido de igualdade, não só como cidadãos e seres políticos, mas acima de tudo como pessoas morais que merecem igualdade de tratamento e reconhecimento de igual dignidade nas suas condições de vida. O orçamento participativo é uma iniciativa criadora e transformadora das democracias modernas, cujo potencial deriva do diálogo que promove a nível das várias dimensões democráticas, de representação, participação e deliberação, mas também que se torna visível pela transversalidade do processo, articulando várias camadas sociais, profissões, reposicionando a questão do género e sua relação com as estruturas do poder e desmistificando os processos orçamentais, muitas vezes utilizados para afastar a população da participação. Assim, o orçamento participativo é um mecanismo e metodologia com implicações práticas e teóricas substanciais. Dentre as implicações práticas, identifico os seguintes pontos. Primeiro, o orçamento participativo é, antes de mais, uma experiência democrática e democratizadora. Democrática porque está aberta a todos os cidadãos, respeitando os ideais fundadores e reguladores da democracia de igualdade e liberdade. Democratizadora porque mostra, ensina, explica o que está em causa, apela à participação e envolvimento do cidadão comum na coisa pública e é uma experiência que se aprende vivendo através dela. Segundo, o orçamento participativo é ou deve ser uma oportunidade para promover a participação. Terceiro, é também um espaço de cidadania, obrigando a uma nova relação de comunicação entre representantes e representados, entre eleitos e eleitores. O orçamento participativo é uma oportunidade para diminuir o abismo entre políticos e populações, trazendo a população a participar e envolver-se mais. As implicações teóricas são igualmente importantes e, à luz delas, podemos redefinir a teoria democrática. Em primeiro lugar, o orçamento participativo vem mostrar que representação e participação podem coexistir de forma harmoniosa e que se pode chegar a um modo de vida democrático onde ambas desempenhem funções insubstituíveis. Se o orçamento participativo promove a participação e conduz a uma redefinição da relação entre representantes e representados, isso quer igualmente dizer que o campo da representatividade tem de ser alargado, mais inclusivo e mais flexível. Inclusive, porque ao alargar a participação, novas vozes irão surgir, que devem ganhar igualmente dimensão política, ou seja, a representatividade onde antes não existia. Flexível, porque essas vozes estão sempre a mudar e não se subsumem necessariamente em identidades partidárias. Assistimos a um novo modo de pensar a política, extra e a partidária, que deve, no entanto, ser tomada em consideração e dada igual importância que a partidária tradicional. Para além disso, temos de dar conta das transformações da própria participação. O que é participação em sociedades cada vez mais complexas? Como equilibrar a participação direta e indireta? Temos também de pensar a forma como a participação é vivida por diferentes grupos, mulheres, jovens, idosos, entre outros. Em segundo lugar, o orçamento participativo corresponde às exigências do modelo de Benjamin Barber de uma democracia forte. Dadas as atuais circunstâncias em que o poder político e o poder económico e financeiro atingem altos níveis de promiscuidade, será importante, até para salvar o próprio conceito de democracia, apostar em instituições democráticas acima de tudo. Terceiro, para que o orçamento participativo preencha o seu potencial dinamizador democrático, é preciso, obviamente, que sobreviva aos ciclos eleitorais e que sobreviva à manipulação partidária. Para isso, deve ser-lhe conferido um estatuto de instituição, tal como qualquer outra instituição reconhecidamente democrática. Em quarto lugar, será importante analisar o papel da deliberação no orçamento participativo e a forma como as visões particulares e subjetivas são valorizadas, em conjunto com o exercício de um juízo privado, num primeiro momento, e coletivo, num segundo momento. Ou seja,
experiências do orçamento participativo contrariam a tendência de pensar a justiça só através de critérios de imparcialidade e universalidade. Assistimos a um processo de tornar imanente os critérios abstratos e conferir conteúdo específico às noções de justiça social, igualdade de meios e oportunidades, liberdade de associação, etc. Todos estes conceitos fundamentais para a teoria democrática ganham conteúdo e, portanto, perspectiva, escapando ao relativismo de algumas posições ou à resignação de outras. Em quinto lugar, o orçamento participativo vem também a obrigar o cidadão a posicionar-se de uma nova forma em relação à sua própria vida e à vida em conjunto com os outros. Assim, para concluir, o orçamento participativo é um processo que se aprimora com o tempo. Não há regras fixas que possam ser decalcadas e aplicadas a todas as realidades indiscriminadamente. Cada caso é um caso, e no caso do orçamento participativo, essa é uma grande verdade. Há cidades e municípios com melhores condições para acolher e desenvolver o orçamento participativo do que outras. Umas experiências têm sucesso, outras falham, mas independentemente dos resultados, é uma experiência que vale a pena promover e apostar nela, quanto mais não seja pelo teste que faz à própria população e grau de cidadania no seu envolvimento com a coisa pública. O que devemos fazer em concreto para promover a expansão do orçamento participativo por um lado e o aprofundamento dos seus mecanismos por outro? Tudo começa pela informação. Quando confrontada com a questão "sabe o que é o orçamento participativo? Para que serve?", a maioria dos cidadãos ainda responde, abordados informalmente, de que não sabe o que é. Não sabe que existe, não sabe para que é que serve, não sabe como é que pode participar, o que é que pode ganhar com isso. Portanto, isso é o primeiro passo a dar. É importante que as pessoas tomem consciência de que há uma alternativa de participação e que nessa alternativa podem encontrar um espaço para representarem e para formularem e para criarem os seus interesses. A promoção de encontros de divulgação e informação sobre os mecanismos e processos de orçamento participativo é fundamental. Por outro lado, para tornar o orçamento participativo mais eficaz e superar desafios com os quais se confronta atualmente e que no início não se colocavam, é preciso criar e sustentar equipas técnicas isentas nas várias áreas que controlem a manipulação técnica e política, e é necessário manter a população informada e reativar os vários tipos de associativismo. Temos de responder às seguintes questões. Que condições políticas existentes nas câmaras são necessárias para avançar com o orçamento participativo? O que é que vai assegurar que o processo se desencadeie? Como podemos criar bases para o controle da participação, assegurando simultaneamente que essa participação está protegida dos riscos de manipulação? Que parcerias podemos criar e cultivar com organizações de promoção e desenvolvimento local e de que forma é que essas parcerias podem fomentar a participação política? A hipótese e argumento que quero desenvolver e que estou a desenvolver no trabalho mais vasto é que, para melhorar as práticas democráticas, será necessário, ou no mínimo vantajoso por razões teóricas e práticas, que o orçamento participativo se torne uma instituição democrática como tantas outras, porque só assim pode escapar à vulnerabilidade dos calendários políticos e mudanças provenientes dos momentos eleitorais. Em segundo lugar, o que este primeiro passo nos leva a fazer é que a democracia, mais do que nunca, deve ser redefinida através das suas instituições, ou seja, o nível de democracia de cada país só pode ser medido através do nível de democracia existente e praticado nas suas instituições. Ao tentar encontrar um equilíbrio entre a democracia presa à figura da nação-Estado e as grandes forças nacionais, transnacionais e globais de ordem económica, financeira, política e social, percebemos que o grande desafio reside em conceber não os Estados enquanto agentes, mas sim as instituições enquanto agentes, que estas sim podem aumentar, influenciar e redirecionar o poder dos Estados e assim melhorar os seus efeitos e atingir com maior probabilidade e eficácia os objetivos geralmente associados aos ideais democráticos de paz, justiça social, liberdade e igualdade. Concluí. Obrigada. Bem, moitas gracias. Abrimos un turno de preguntas, reflexións, debate, despois desta suxerente intervención. Sí, espérame.
Teófila. Para a mitad de Argentina, a mitad de Gallego, a mitad de. Muy puntual. Ti falas entonces que como existe el instrumento de participación, pero que habría que instrumentar a vez un nuevo alfabetismo para poder, digamos, como se decía en Argentina, educar al soberano. Porque si no terminan accediendo a esos instrumentos de participación, siempre unos pocos, lo he visto experiencias penosas asistiendo a concellos que aquí en Santiago de Compostela, bueno, en Vigo hubo una experiencia piloto, una idea peregrina también de hacer unos orzamentos participativos que todo el mundo estaba aterrorizado con eso. Aquí en Santiago de Compostela no se ni se cuestionó la idea de implementarlo, pero me sí. Sí. Y, bueno, hablo de esta última gestión tenían terror absolutamente. Claro, yo llegué en 2003 y cuando escuchaba y todo esto y preguntaba y lo veía con, es decir, con mucho miedo desde la clase política. Entonces me parecía interesante esta alfabetización de la que hablabas, como para ver, porque si no, también he asistido con preocupación a otros concellos, por ejemplo, aquí en el, y que realmente van cuatro personas representantes vecinales, que son cuatro que deciden, y que finalmente yo digo, yo como vecina, es que no estoy representada por esas cuatro personas. De verdad, y enquistadas, que hace 10 años son las mismas cuatro personas. Entonces, nada, era cómo se implementa esta alfabetización para educar soberano, cómo se hace, cómo se ha hecho en el caso de Brasil. Que... Bien, yo voy a dar, voy a dar un ejemplo aquí de Braga. Que é onde eu estou, e se procurarem na internet, teoricamente há orçamento participativo em Braga. Mas é um orçamento participativo muito curioso, porque consiste apenas, quem por acaso descobrir que existe, tem a possibilidade de preencher um pequeno formulário online e dizer o que é que gostaria de ver melhorado na sua área. Ou um jardim, ou um campo de futebol, ou qualquer coisa. E aí levantam-se várias questões. Primeiro, não há qualquer controle, uma pessoa pode ir lá, a mesma pessoa pode ir lá, vezes sem conta, e dizer. Mas o problema maior não é esse, é que aquilo que eles dizem que a Câmara e o Presidente da Câmara é Presidente da Câmara há 33 anos, 34 anos, que se mantém no poder, tem uma fachada democrática, mas primeiro as pessoas não sabem que existem. E depois, aquilo que eles dizem que é resultado do orçamento participativo, independentemente do resultado, já estava no plano plurianual. Portanto, eles iam fazer de qualquer maneira. Portanto, é tudo menos orçamento participativo, só tem o nome. Isso da questão de que temos de educar. Eu tive uma reunião com a pessoa teoricamente responsável pela iniciativa e eu cheguei lá com muitas ideias e com muita energia, dizer, eu tenho aqui um inquérito e vamos fazer isto e vou para as ruas e vou arranjar um conjunto de pessoas para alertar as pessoas de que existe, para lhes dar a informação, porque as pessoas não sabem que existe, não sabem que podem participar. Nunca mais respondeu ao telefonema, ao contacto. Isto mostra que há um pânico, há uma grande resistência, e se calhar é o que se passa em Santiago hoje, de não querer, de querer manter a fachada democrática e o discurso de que nos preocupamos com os cidadãos, mas estão absolutamente aterrorizados de que as pessoas se envolvam e que encontrem uma voz. E que encontrem uma voz e que tenham algo a dizer que não esteja absolutamente definido e de acordo com os seus padrões. Portanto, para contrariar isso,
É muita informação e muita divulgação para criar uma certa pressão para que a participação possa existir, que não seja só fachada, que seja real. Não sei se respondi. Encarna. Bueno, eu só falo desde a experiência. Nós, em Santiago, intentou-se, entre o ano 1999 e 2003, poñer en marcha un sistema de participación que rematara no orzamento participativo. Tuvemos moitos contactos con Porto Alegre, fomos aló, Porto Alegre veu aquí, e incluso, bueno, pois con Genro, que era o alcalde naquele momento en Porto Alegre, tuvemos moitos contactos. Primeiro, que quero, e logo a outra experiencia de participación no orzamento, sino máis importante, no Plan Xeral de Ordenación Urbana, porque estamos falando de cousas de comer, foi en Allariz. En Allariz fixeron o Plan Xeral de Ordenación Urbana en colaboración cos veciños. Son as dúas experiencias. Digo porque o territorio é casi máis importante que o orzamento, porque o territorio queda para sempre e é onde se daban, por sorte xa non, as grandes operacións económicas, as grandes operacións económicas de transformación e de beneficio, de especulación. En Santiago temos unha enorme que, por suposto, de participación nada. Primeiro, por tanto, é verdade que as forzas políticas non funcionan igual en todos os sitios. Por lo tanto, ten bastante que ver tamén con persoas que realmente crean na democracia participativa. Porque en Galiza, Coruña estuvo gobernada por un alcalde socialista. E non ten nada que ver a nivel territorial con Santiago, que estuvo gobernada por maioría absoluta con un alcalde socialista que tiña outro concepto do criterio territorial. Por poñer un exemplo. E cidades gobernadas polo bloque non tuveron unha práctica como tú, Guayariz. Por decir exemplos, non? En Santiago era un co-goberno, era un goberno no que estaba o PSOE e o bloque entre 99 e 2003. Entón, se puxo en marcha un sistema de participación que conllevou primeiro poñer en marcha os consellos municipales de participación, estimulando a participación de todo o tecido asociativo, incluso coa súa intervención en plenos, para que puderan ser responsables directos. E unha vez posto en marcha isto, no ano 2001, os orzamentos por primeira vez puxeron en partidas económicas aínda pequenas. Eu teño a miña experiencia desde a área das mulleres, que sempre non sei por qué teñen poucos cartos, porque as mulleres somos moi aforradoras e nos apañamos con pouco. E segundo, do POL. O POL é o Plan de Obras Local, que son os fondos que da Diputación permiten facer obras en todas as parroquias, e que é pouco diñeiro. Pero estes dous exemplos foron suficientes para ver, primeiro, que a participación é imprescindible, inda que a veces seña difícil. E segundo, que cando as comunidades deciden, moi importante para min, se responsabilizan despois da súa execución e da súa execución eficaz. Incluso vou parroquias que montaron pequenas empresas cooperativas de traballo para facer as obras, para que con mesmo diñeiro poidera ser máis rendible e, polo tanto, poder facer as obras mío. Cando no 2003 houve outra corporación municipal, o orzamento participativo desapareceu. Solo levaba un ano de existencia. Seguramente porque o concelleiro de Relacións Veciñales era outro. En fin, bueno, pues esas son as pequenas experiencias. E desde logo eu coincido contigo. En este momento, por exemplo, Málaga ten posto en marcha dentro do orzamento participativo o sistema de transporte gratuito para favorecer que a xente deixe o coche e, por tanto, crear unha cultura de sistema público. E Sabadell, que o tuvo fai tempo, é un dos concellos, como Santiago, porque hai que decir a verdad, que ten unha gran cantidad de vivenda protegida e, polo tanto, de acceso á vivenda como dereito para todos os sectores económicos. Polo tanto, eu creo que sí, inda que isto non é Brasil, é verdade, eu creo que efectivamente coincido contigo na conclusión. É un mecanismo para decidir en algo fundamental, que son as cuestións económicas, as cuestións de comer, que lle temos que meter dente xa dunha vez. E se fosse institución, estaría protegido destas vontades e dos ciclos eleitorais, e isso para mim é o mais importante, porque então introduzia-se um requisito para que a própria democracia funcionasse, que dependesse da participação dos cidadãos, do envolvimento.
E é importante mostrar às pessoas, porque eu a certa altura falei de que a participação tem o custo, tem o tempo e tem um custo. Nós, para estarmos nas reuniões, temos de abdicar. Todas as pessoas só participam se pensarem que podem ganhar alguma coisa com isso. Mas isto não tem nada de errado. É exatamente por levarem as pessoas, para as pessoas se partilharem, descobrirem, é nestes encontros face a face que se criam novos interesses, que se criam novas identidades, que se criam novas forças e que se politiciza esses interesses. Isso é essencial para uma democracia e é por isso que eu insisto tanto na questão de passar a uma instituição, para não estar sujeito de que há um ciclo de 4 anos, os primeiros 2 anos são ainda muito experimentais, porque começa-se no terceiro, começa-se se calhar a ter um resultado no 4º ano e depois muda o partido, acabou. E até a própria população fica desmotivada para participar. Se assim, para que é que eu vou participar se depois vem outro e acaba com tudo? Portanto, daí a minha insistência no... É necesario que a entidade municipal teña técnicos dunha gran calidade ao servizo da cidadanía. Un cidadano non ten por que ser un técnico, ninguna cidadana ten por que saber. Para eso, a institución municipal ten que ter técnicos públicos ao servizo, non do alcalde de ninguna corporación, da cidadanía, para explicar aquelas cuestións técnicas que tamén son necesarias saber, evidentemente, desde precios descompostos hasta investimentos e hasta eficacia e canto custa despois manter ese investimento, porque o vamos a ter que pagar cos nosos impostos. Pero para eso se resolve co principio de igualdade de oportunidades a través dunha oposición libre donde os concellos teñan os mellores técnicos e técnicas o servizo de asesorar a eses movimentos que logo van a decidir. Por eso, a veces os votan inmediatamente nada más chegaros ao cargo. Gracias. Primeiro, parabéns, sinceramente, pola súa magnífica exposición, Marta. Eu conectaba a raíz da súa reflexión cando decía que un dos requisitos para pensar os orzamentos participativos era novas premisas que serían unha nova educación para unha nova cidadanía. E me quedei colgadísima desta idea, en tanto que a educación obviamente conleva un proceso de enculturación e, por tanto, é a través de educación que nos facemos cidadáns e cidadás, ¿no? E en este sentido, quixera traer a reflexión en relación a que significaría hoxe unha boa educación. Eu penso que faltan investigacións sobre isto, ¿no? No momento actual, que significa hoxe unha persoa educada, ¿no? E quizás dentro desos contidos deste novo século, desde logo, seña a participación. Pero para participar, claro, hai que aprender a participar, ¿no? E as políticas educativas parece que non van precisamente por aí, dado que cuestións fundamentais para a participación, como é o debate, a cidadanía está aprendendo, ¿verdad? A través dos medios que ten a maior parte da sociedade hoxe, a cidadanía está aprendendo que o debate debe de ser algo que votan a tele de vez en cando e que non ten nada que ver co debate de ideas, ¿no? Coa argumentación, sino que ten que ver casi que con insultos e frases desabazadas. Por tanto, a veces incluso desde a propia educación, das propias institucións, parece que teñamos certo medo a esta palabra do debate, ¿no? Parece que a veces cando se pensa en debate se pensa en que unha non exerce o control, ¿no? Que perdes certo control sobre as persoas coas que estás. E en este sentido, quixera remarcar tamén esta ideoloxía da inmadurez. No, parece que, por exemplo, a nivel de escolarización obrigatoria, dado que sacou o tema, no, parece que as persoas nunca teñan a idade suficiente para poder tomar decisións e falar sobre a súa vida, no? E en este sentido, pois, quería fundamentalmente reflexionar con vostede, felicitala pola súa ponencia e en relación a ligar, lóxicamente, estas políticas, ¿verdad? O orzamento participado, que deberá de ser un requisito obrigado, en ligazón ás políticas educativas que, con independencia do partido político que gobernara, pois foramos capaces de exixir como unha condición da democracia. Sinceramente, parabéns. Gracias. Bem, eu concordo, tudo começa pela educação. Em relação ao orçamento participativo, há algumas tentativas de trazer isso às escolas.
Em Portugal estão a tentar fazer isso em alguns sítios, mas eu sei que noutros sítios estão. Em Inglaterra, por exemplo, há bastante, muitas experiências em escolas, e eu acho que esse é um dos primeiros passos a dar. É essencial que, desde pequenas, que as crianças percebam que há uma coisa pública, que todos têm de cuidar dela, que todos têm uma parte e que todos são responsáveis. E é muito mais fácil não lidar com estas questões, deixá-los crescer e cultivar exatamente o oposto, que é vivam as vossas vidas, façam o que quiserem, a participação não vos traz nada. É mentira. Se nós educarmos de pequeninos, dentro da escola, que as próprias crianças, os próprios adolescentes podem tomar decisões à forma como a escola é gerida, como as atividades os vão afetar, eles vão querer envolver-se, porque eles vão querer defender os seus interesses. E isso traduz depois em adultos mais responsáveis e com a consciência de que a participação é importante, que é aquilo que a classe política hoje tem medo. Porque um cidadão, alguém que cresça e que se torna um cidadão mais responsável, é também o cidadão que vai pedir contas. E é o cidadão que vai dizer: porquê que nós, no orçamento participativo, falamos de como é que o dinheiro é gasto, mas podemos dar mais um passo e dizer como é que o dinheiro é ganho para depois ser gasto? O que é que eu estou disposta a pagar e a troco de que serviços? E isso, estando como instituição, eu acho que é um seguimento lógico dos próximos 30 anos, que se chegue a essa, 20, 30 anos, que se chegue a essa conclusão. Isto aterroriza os políticos hoje, porque os políticos, ou a classe política, ou as pessoas que estão à frente e que são profissionais de uma grande arte de espetáculo, há um grande desfasamento entre a população entre o representado e o representante. E só podemos ultrapassar esse abismo se forem reativados os mecanismos de participação. Isso passa por uma reconstrução do conceito de cidadania e a educação, claro. Sim, aí duas palavras mais. Aí. Hola, bom dia. Bueno, eu queria trasladar unha experiencia dos orzamentos participativos que se está facendo aquí en Galicia, que igual non coñecemos, pero digo porque eu estou traballando nesa, co-dirixo a experiencia dos orzamentos participativos ao Concello de Ferrol. Ainda que nos poda parecer extraño, os Ferrol están facendo orzamentos participativos. E é unha experiencia que se inicia no ano 2009, gobernando Esquerda Unida e o PSOE, e que continúa, curiosamente, despois dun cambio de goberno co Partido Popular. Hai que esperar un pouco a deriva que poda ter este ano, pero a posición do goberno de facer os orzamentos, e de feito para a semana que vem vai haber un foro de cidade onde se vai a dar pistoletazo de saída ao proceso. É unha experiencia que igual non está moi divulgada, moitas veces coñecemos máis experiencias que nos veñen de fora que o que temos aquí, ¿no? Pasa cos orzamentos participativos e pasa con outras, pero si sí, ben certo que en Galicia a día de eso creo que é a única que está funcionando. Hubo unha pequena en San Sadurniño tamén, que no ámbito rural, que a verdade é que non sei se sigue en pé, pero bueno, esperemos que pouco a pouco o resto dos concellos e dos gobernos locais aposten por este tipo de políticas. Eu quería apuntar tamén dúas cuestións. Bueno, os procesos, os orzamentos participativos son procesos moi moi complexos, non? Que parece que igual pode ser moi sencillo desenvolverlo, pero son realmente complexos, por canto son moi exixentes para os gobernos, para os gobernantes, tamén para os outros partidos, para a oposición, que tamén eu creo que é importante poder falar de como implicar o resto das forzas políticas en este tipo de procesos para que continúen unha vez que haxa un cambio electoral ou que sexa. E tamén son complexos, evidentemente, para a cidadanía. E eu creo que tamén hai unha
pata do xogo que nos olvidamos, que non sei se podemos reflexionar sobre ela, pero hai que tela en conta, que tamén para o persoal propio dos propios concellos, non? Os técnicos que hasta agora eran os que deseñaban, os que tamén tomaban parte nas decisións do que se iba a facer no deseño da cidade, do barrio ou da parroquia, e que ahora se teñen que enfrentar, por así decirlo, cos cidadáns, cos asociacións, que tamén lles dicen, oye, que o que estás facendo, a farola que estás poñendo, igual aí non ten que ir, ten que ir neste outro sitio, non? E eu creo que unha pata moi importante do proceso. E antes comentaba a compañeira o tema das asociacións. Nos procesos de orzamentos participativos, ou polo que estou vivindo tamén, as asociacións evidentemente son un peso e un axente dinamizador moi importante e moi central, non, nos procesos. Pero tamén é certo que elas se ven, polo menos o que eu estou vivindo pola experiencia, que os procesos de orzamentos participativos poden ser experiencias nas que van a ter que ceder poder aos cidadáns que non están organizados, non, e as cidadás que non están organizadas. Entonces tamén é unha aprendizaxe tamén para eles ou para ese tipo de colectivos de ter que convivir con outras fórmulas de participación. E pechar con dúas cuestións, unha que ten que ver con que eu vexo efectivamente ese concepto de solidaridade e de xustiza a hora de facer as propostas cidadáns, como uns veciños e veciñas pensan nos outros barrios, o que eu teño, igual teño feito saneamiento, pero os do rural non teñen e é prioritario que eles o teñan, falo dese tipo de políticas como de calquera outra. E logo tamén, polo menos no proceso no que nos estamos levando, como creo que na maioría dos procesos de orzamentos participativos noutras cidades, hai procesos formativos sobre todo para os axentes ou cidadáns que se implican máis ou que teñen un peso máis importante, procesos formativos educativos nos que se insiste moito, aparte de trasladar cousas da xestión municipal, que é importante que tamén coñezan, en como se pode participar, en como aprender a participar, en como traballar unha asamblea, en como respetar, en como captar unha idea, en como levarnos ben en definitiva para que as cousas sexan boas para todas, non? Nada máis. Bom, eu non sei se estaremos diante dunha traxedia griega, unha traxedia grega da cual non se como as traxedias gregas que non teñen saída, que querendo sair non se encontra saída, caímos nunha sen saída. No sentido seguinte, que foi apontado por vosé, foi visada a cuestión moito ben na súa análise. Pode ser que nasa unha nova, dentro desta democracia inclusiva, unha nova exclusión, que sería aquela que dividiría entre os que participan activamente e os que non participan, non? Entón, volve a aparecer unha nova división. Como crear mecanismos para evitar que se implante esa nova división entre os que participan activamente, que participan nas asambleas, discursean máis, argumentan máis, e os que fican calados, os que non participan, non? Entón, habría que paradoxalmente limitar a participación dos que participa demasiado e convidar a participar, incentivar aqueles que fican calados, que non participan. Eso, claro, se pode facer a través da educación. Se todos os cidadãos tiveren unha cultura política e unha formación que lhes permite ser críticos, entón participarían, porque ao estar igualmente capacitados, ter unha cultura política, unha formación, unha cultura política elevada, todos participarían. Porque hai xente que non participa, porque ten menos coñecementos, foi menos treinada para o liderazgo, para a participación, para a discusión. Entón, hai que crear mecanismos para incentivar aqueles que non participan, non? Senón, non evitaríamos esta nova división. E isto está conectado co concepto teórico do ben común. Eu penso que o ben común non é realmente un ben común se non incorpora o ben dos particulares. Ou seja, o ben común non solamente o ben que representa o ben xeral, sino que debe incluir o ben dos particulares. Uh-huh. Entón, se todos os particulares, se ningún dos particulares se sinte excluído, é que o ben común recolle realmente é realmente común, recolle os intereses de cada un, de todos e de cada un, non?
poquito. Responde já ou ouvimos a última questão e depois eu respondo em conjunto? Não, já não há mais questões. Então, só eu queria que fizeres uma breve referência, porque tem que ver com esta participação, e eu deixaste assim um pouco, como valoras ti a participação a través das novas tecnologias, isto de internet? Porque non só desde a experiencia de Braga de que se conectan, sino tamén da brecha digital e mesmo de Lisboa tamén, que era unha grande limitação e que se concentrava moito a participação até este ano era estritamente online. Isto levanta uma enorme questão, é. Então, se só pode participar quem tem o computador, quem é, não é, educado para usar o computador, a internet, que tipo de participação é esta? Porque a maioria da população fica completamente excluída. E, portanto, eles agora, a forma de contornar ligeiramente e que não só dão mais formação, não é? Não só dão mais formação nas juntas de freguesia, criam assembleias e as pessoas podem participar, não é? Quando é a votação das propostas, podem participar lá. Não só online, mas depois presencial. Mas a questão das novas tecnologias é essencial porque tem um uso que pode ser inclusivo porque facilita as condições para a participação, mas por outro lado exclui uma grande parte. Portanto, temos sempre de articular o presencial com a tecnologia. Como limitar a participação dos que participam demais? Passa de facto pela educação, por criar uma noção de uma consciência cívica, e concordo plenamente que o bem comum tem de ser, os particulares têm de se rever no bem comum, porque senão não há bem comum, há um grande ideal abstrato no qual ninguém se reconhece e, portanto, isso não é bem nem é comum, não é? Como é que nós, eu acho que não se trata de limitar a participação dos que participam, nem de obrigar os que participam pouco ou os que não participam a participar, porque se nós virmos tem a ver com a maneira de ser e com a personalidade de cada um. Desde a escola, desde pequeninos, que numa sala de aula nós vemos as crianças que estão mais à frente, que estão atentas, que querem fazer perguntas, que querem participar, e as crianças que são mais caladas e mais reservadas e que às vezes nós como professores dizemos vamos fazer uma exposição oral, o trabalho tem de fazer uma apresentação oral. Há aqueles que estão muito à vontade e há aqueles para quem é um verdadeiro martírio. Portanto, nós não podemos forçar nesse sentido. Agora, o que eu acho que nós podemos é, porque a própria, o à vontade de estar perante um público, de saber comunicar as suas ideias, de sentir confiante, tudo isso, determina as nuances e a qualidade da participação. Mas podemos tentar responder ou contornar isto com aquilo que Mansbridge diz, que é reconhecer se aqueles que falam, porque eu posso, por exemplo, eu sou tímida, não quero falar em público, mas eu, à parte, com as pessoas que falam nas reuniões, posso expressar e posso querer que alguém me represente. E, portanto, eu não participo, se calhar, tão ativamente, mas sinto-me representada porque vejo que alguém, na partilha de ideias e de posições, tem uma posição onde eu me reconheço. E, portanto, podemos escapar a esse problema por aí, da pessoa se sentir representada. Claro que para isso é preciso que vá à reunião, porque senão não pode conhecer, nem sequer se abre essa possibilidade. Mas, portanto, acho que podemos ir por aí. E depois, só para terminar com a questão da solidariedade e justiça, não é?
que é importante, e eu falei da importância da justiça parcial, exatamente para contrariar aquilo de que nós temos de ser sempre imparciais e neutros para fazer um juízo de valor, para determinar se algo é justo ou injusto. E o orçamento participativo vem romper com isto, aleluia, romper com isto, porque nós não estamos a falar de X nem de Y, nós estamos a falar de pessoas, e as pessoas que participam participam por razões concretas, porque querem ver as suas necessidades respondidas e correspondidas. E é importante, para abrir a deliberação, que se possam, não é, o Kant diria, capacidade de se colocar no lugar do outro, não é, o pensamento alargado, de pensar no lugar do outro. Isso passa por conhecer as realidades às que os outros estão expostos, e que se eu não vir com os meus próprios olhos, ou se eu não tomar conhecimento direto, vai-se continuar sempre abstrato, e eu vou dar sempre prioridade à minha posição face à dos outros. E, portanto, é importante romper esta barreira da imparcialidade, de tomar o conhecimento de causa e de ver que e de criar as condições para que a própria empatia possa nascer. Porque é dessa empatia que depois surge o bem comum. Que é dizer, se calhar, ao votar para que este projeto passe e vão ser aqueles os beneficiados, eu não sou beneficiada diretamente, mas eu reconheço que eles precisam mais do que eu preciso, do que estou a advogar. Portanto, acho que... Bem, como isto não preciso mais que começar, damos as graças de novo a Marta pola súa intervención, e nos vemos ás 4:30 aquí para continuar ca sesión da tarde. Gracias. Obrigada. Gracias.